E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui tentar o ranquear da primeira missão da Cityscape agora. Vamos lá. Attention all units. Suspect seen heading south. Block all major roads and capture the suspect. Aqui a gente tem que acertar todas as rampas para poder pontuar. Attention all units. Suspect seen heading south. Block all major roads and capture the suspect. Yeah! Só dá o... as acrobacias que dá menos pontos. Attention all units. Suspect seen heading south. Block all major roads and capture the suspect. Yeah!
Será que vai? A missão 2 da Cityscape. Valeu por ter assistido e até a próxima.